gente, no canal. E hoje, certo, eu vou mostrar mais uma paródia. Eu já mostrei aqui no Megalodon, né? Então hoje eu vou mostrar do Jurassic Park 2. Vamos lá ver, reagir. Isso é engraçado, isso não é. Começando em 3, 2, 1. Lembrando, comentem, hashtag paródia. Eu vou ver qual paródia mais legal e a gente vai ver. Começa com o barquinho já. John Hammond won't stop putting people in vain. Sent my girlfriend to go study dino behavior. Took a boat with some guys to go find it. Same. Before Stegos find her with her baby. Today she's a stranger. And with them he brings another team to round the dinos up. To make freeze the beast. Oh, this is a top stream. Tudo. I want to help the Rax Bay. Had the same thought as you to both crazy. Nossa, é uma fêmea e um macho. Eu acho que a fêmea vai cantar mais aí na música, né? Porque... Olha lá. Olha lá. Caramba, a voz do macho é fina. Muito estranha. I used to think of a game trail or a buffet. Just like the Texan open scotch when we have a good day. You can keep your fee, all I want is a buck. A male T-Rex as large as 10 trucks. The real trick is to make him come to us. Use his infant to lure him like commuter super bus. Our plans get wrecked, but I'll still have my day. Saddle up, let's get this movable feast on the way. Correndo atrás do carro. Eu achei sempre que era a fêmea que ia cantar mais. Mas não foi o macho. Louco, você tá gostando passando com suas tortinhas? Galera. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreva-se no canal, certo? E comenta aí a hashtag paródia, para eu ver que vocês querem mais paródias. Então, tchau e até a próxima. E hoje ainda vai ser bem sorteado. Hoje, se você quiser a do Jurassic Park 3, comenta a hashtag paródia Jurassic Park 3. Se você quiser do Jurassic World 2, hashtag paródia Jurassic World 2. Esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreva no canal. Então tchau e até.